Alô Brasil, olá pra você que é fã de esportes. Podcast Futebol no Mundo, edição de número 58. Chegamos para falar muito de UEFA Champions League. Leonardo Bertozzi, como vai, Léo? Alex Seng, 58, ano do primeiro título da seleção brasileira numa Copa do Mundo quer dizer que estamos num bom caminho, é, e Champions League, Alex, 11 já classificados, mas a última rodada deixa cinco vagas em aberto, tem grupo que todo mundo está vivo, é, tem time que já sabe que não vai conseguir ficar em primeiro lugar e vai ser um perereco na hora do sorteio, enfim, semana pesada, então se a gente conseguir ser ágil aí, a gente fala de todo mundo, vamos lá. Eu, eu não sei se vocês perceberam, mas o Leonardo Bertozzi está um pouco gripado, ele está com a voz estranha, não sei porque deve ser gripe, mas não é nada demais porque ele está vacinado. Ele, ele, a voz volta no decorrer dos dias, né? Não, eu tô, eu tô vacinado. E Os dias foram todos. Todos vacinem-se, né? tomem a dose de reforço assim que possível, Isso. porque eu tenho certeza uhum. que acho que 99% dos, dos ouvintes, espectadores do nosso podcast não são burros. É, pois é. <risos> <risos> é Gustavo Rova, você, você não pegou essa, essa gripe de terça-feira, não, de terça para caramba, não. Né? Não, tudo não. bem, companheiros. Grande abraço para todo mundo. Aliás, Gnabry e Muziala, segundo a Deutsche Welle, emissora é, é, alemã, foram vacinados. Agora o Chopo Moting, Kuzance e o Kimmich são os únicos atletas do Bayern que ainda não se vacinaram. O Kimmich, inclusive, é, infelizmente, pegou Covid-19 e está em quarentena nesse momento. Enfim, tomara que esses três mudem de ideia também e sirvam também de exemplos para toda a sociedade. A Alemanha vive um momento muito crítico no combate à pandemia. Como vai, o Berata Leal? Opa, eu vou bem, eu não estou rouco. Ah, o Chupomoting também tá com, pegou Covid hoje. É, Olha, ontem ah. é, teve notícia. Ou seja, é, né? É, coincidência que o jogador que não tomou acabou é, manifestando mais. Mas eu, eu também. O problema, eu tenho um certo temor ali na situação do Bertose, é que eu tenho a impressão que essa, é que essa gripe vai voltar não, não, não é. em alguns calma. dias. É, calma. Ah, mas faz parte. É uma gripe passageira. Eu quero ficar volta, livre o mas... quanto antes, mas não depende só de mim. É o tipo de gripe que tem hora para começar e é. talvez não, não sabemos exatamente o dia que vai terminar, como qualquer gripe, mas... Ela está incubada, tá incubada já há uns 40 anos, né? <laughs> não, amigo, enquanto mais perto fica de melhorar, mais longe fica. Tá difícil, viu? É, pois é. Vamos lá, Uefa Champions League. Rapidinho, resumo. Começamos com o grupo A, com uma grande vitória do Manchester City diante do PSG por 2 a 1 Uma virada com os gols do Sterling e do Gabriel Jesus. Bruges e RB Leipzig, o Leipzig goleou o Bruges, mas está fora da disputa, até pelo segundo lugar, o PSG, o City, foi superior no jogo, né, Léo? Surpreende um total de zero pessoas, Alex. Já no primeiro jogo, né, o placar tinha sido, entre aspas, mentiroso, né, pelo, pelo volume de jogo que teve o City, ali o, ali o PSG nas individualidades conseguiu se sobressair, mas, assim, para mim, eu, eu comparo um time que é um time inteiro em campo e um time que são dois, né? Existe o time do trio e o resto do time. Então, são duas coisas, especialmente quando não tem a bola. Eu, eu assim, eu, eu acho que eu, essa, nessa, nesses rumores do futuro do pochetino acho que ele já percebeu, cara, eu, eu não posso não usar os três. E com os três, vai ser difícil esse time funcionar coletivamente, porque o comportamento sem bola é ruim. E a perspectiva de que ele melhore é muito pequena. É muito pequena. Então. Assim, claro que até fevereiro tem tempo, claro que o PSG não quer que ele saia e acho que é até por isso que o United está procurando um técnico tampão até o fim da temporada, mas eu acho que ele está ele tá sentindo que tem coisas que fogem ao controle dele porque se voltar no que era o Tottenham dele, puxa era um time que todo mundo se matava pelo time né? até Harry Kane, até Son, esses caras esses caras comiam um grama por ele se precisasse e não é o caso do PSg. O City deu uma aula de futebol coletivo, né? O City certamente, o jogador mais decisivo do City é menos decisivo que qualquer um dos três, tá? E, e, e vamos lembrar que o De Bruyne também não estava no campo. Mas é um time coletivamente tão tão capaz de chegar na cara do gol, envolvendo o adversário, atrair o adversário para um lado, inverter o lado da jogada. Foi uma partidaça aí. Acho que o City deu credenciais de candidato, como é, a gente vai falar do Bayern, do Chelsea, do Liverpool, acho que são times que estão muito credenciados aí para chegar para a briga. Mas o City tá entre eles. Ah, mas pode não ganhar, puxa a vida, o guardiola. Cara, olha o jogo, né, velho? Olha o jogo, presta atenção no jogo. Se você não se diverte vendo o City jogar o que jogou, você vai se divertir com o que no futebol, velho? Sobe. O time do Manchester City é melhor do que o time do PSG. Acho que Essa frase, para mim, ela é uma afirmação. Ponto. É, me parece bastante evidente. Talvez o time do PSG consiga evoluir, consiga melhorar, porque tem um talento extraordinário, principalmente na frente. Mas, até pelo trabalho de longo prazo, do Guardiola, o time do Manchester City é melhor. É, pegando um pouco a parte tática do Paris Saint-Germain, né, para entender quais são os problemas dessa equipe. Né, a gente já vem batendo na tecla aqui há, há, há algumas semanas, né, no podcast Futebol no Mundo. Time de ponta, hoje no futebol mundial, não marca com sete jogadores, marca no mínimo com oito. Quando eu falo não marca com 7, marca no mínimo com 8, a gente está falando basicamente das duas linhas baixas de marcação. Então o Paris Saint-Germain joga como? Em um 4-3-3. Tem a sua linha de quatro defensores, os dois laterais que avançam, uma trinca de meio-campistas e os três atacantes: Neymar, Mbappé e Messi. Quando o time marca, normalmente, normalmente o padrão tático de variação para a fase defensiva do 4-3-3 é o 4-1-4-1. Normalmente é isso. Vou dar um exemplo prático. Real Madrid. O Real Madrid joga no 4-3-3 com a bola, marca no 4-1-4-1. É, hoje em dia, algumas equipes utilizam variação para um 4-4-2 na fase defensiva. A seleção brasileira já fez isso por conta do Neymar. O Neymar jogava da esquerda para dentro, marcava no 4-4-2 para ele sobrar na frente com o Firmino normalmente. Então você tem vários padrões, mas percebam que é, nessa fase defensiva a gente está falando de 8 ou 9 jogadores. Nessas primeiras linhas. Para você marcar no 4-3-3, como é o caso do Paris Saint-Germain, você precisa, acima de tudo, ter posse de bola. Você precisa ter a bola. Você não pode deixar que seu adversário tenha mais a posse de bola que você. Além disso, quando perder, pressionar, forte, sempre na região da bola, de preferência no campo de ataque, para tentar recuperar a posse o mais rápido possível e no seu campo de ataque. Para você não oferecer ao adversário o campo e a sua situação frágil defensivamente. O que o Manchester City fez de uma maneira básica até hoje em dia? Todo adversário do Paris Saint-Germain sabe que alguns não têm o talento que o Manchester City tem. Né? Me referindo a Ligue 1. O Manchester City tinha o Bernardo Silva de falso 9, se movimentando e buscando o que? O jogo apoiado pelos lados, inversão para pegar o lado fraco da defesa. E quando você pega o lado fraco da defesa com um jogador a menos ou dois a menos nessa segunda ou primeira linha de marcação, vai ficar vai gerar sempre superioridade numérica. Dois contra um ou três contra dois, e foi o que aconteceu. Então o jogo do City fluiu naturalmente contra um Paris Saint-Germain, que tem três meio campistas que se matam ali para cobrir os espaços porque Neymar, Messi e Mbappé, quando não resolvem o um jogo na frente, sim prejudicam atrás. Não tem jeito, não tem jeito. O Paris Saint-Germain vai ganhar vários jogos, vários jogos, graças aos três. Mas nesse nível mais alto de competição, quando você bate de frente com equipes do seu tamanho, do seu porte, Manchester City, Bayern, Chelsea, Liverpool, Real Madrid, vai ficar difícil. No turno ganhou, fez 2 a 0. Foi 2 a 0 no turno, né? 2 a 0. Foi, foi. Agora perdeu. Quando chegar no Mata Mata, uma situação como essa pode decidir, decidir e definir uma classificação ou eliminação? Eu, eu acho que o Manchester City é o pior time que o Manchester, que o Paris Saint-Germain pode enfrentar, sim, em relação a, a características do time. É, time. é o time que mais vai fazer o Paris Saint-Germain sofrer. Ganhou e olha que o Paris Saint-Germain ganhou no, no jogo de ida por 2 a 0. Mas eu acho que o único momento em que o Paris Saint Germain conseguiu uma encaixada no, no Manchester City de verdade nesses confrontos diretos foi no primeiro tempo da semifinal da temporada passada. Em que o Paris Saint Germain foi melhor, fez 1 a 0 mereceu fazer um a 0 podia até ter feito mais. Daí o Manchester City fez ajustes no intervalo, voltou melhor e acabou virando o jogo. Mas o Paris Saint Germain tem um problema que, como você falou, o Manchester City, né, Gustavo? Ele, ele gera superioridades numéricas. É, e o Manchester City roda a bola. Uhum. Então, o Manchester City sabe trabalhar até achar esse jogador que está sobrando. É. Não, se for um time que. Ah, tu, tem time que você pode fazer uma superioridade numérica e não sabe girar a bola. Daí não adianta nada. O Manchester City sabe girar a bola. É um time que sabe tocar a bola. Então, sabe pilar, a bola é minha, você não vai achar essa bola. O Paris Saint-Germain, ele teria que, em algum momento, mesmo que tivesse inferioridade numérica, conseguir é, ter momentos de combate ali que, de repente, conseguisse recuperar a bola para sair em velocidade. Que foi até o que fez naquele primeiro tempo da semifinal da temporada passada, né, em que o Paris Saint-Germain conseguiu acertar uma marcação de meio de campo num determinado momento. Mas quando não faz isso, é a bola do Manchester City. Vai, trabalha, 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 vai achar alguém sobrando e sempre acha. O Manchester City sempre vai achar esse alguém. E o Paris Saint-Germain, se não conseguir responder com contra-ataques constantes para ficar agredindo e fazer uma Manchester de opa, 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 esses caras aqui estão toda hora, vira e mexe, estão ganhando uma bolinha e estão aparecendo um Mbappé na cara do gol. O Paris Saint-Germain vai sofrer muito. É, então, o, o Paris Saint-Germain tem, é, tem que ver o que faz para achar um jeito de jogar, é, de repente, ver se consegue o um mínimo de comprometimento do, do, de alguém do trio. Agora. No jogo passado do Paris Saint-Germain no Campeonato Francês, quando o Navas é expulso, o Neymar sai. Muito, ó, oh, o Neymar saiu. Pra mim era meio evidente. Claro. Assim, e nem nada contra o Neymar. Eu, eu acho o Neymar um ótimo jogador, acho que o Neymar vive um grande momento, inclusive, e tudo. Mas. É... O, o, o Mbappé é o cara que vai te dar a velocidade de um contra-ataque. Você tá com jogador a menos, o adversário, era o Nantes, tende a, a ficar mais em cima de você. E é o cara que vai puxar o contra-ataque. O Messi acabou de chegar, o Messi, né? Você vai querer dar uma para pro cara, tudo. E daí eu tô falando uma questão até de marketing, de política interna ali. E, e você não tem como tirar um outro. Vai tirar quem? Vai tirar um, um volante ali? E daí como você vai você vai segurar o time como? Você tá com nove na linha... É. E, e, aliás, é, e está com nove na linha e um, na verdade, foi expulso. Ele é, teve que sair, né? Pra, por causa do goleiro expulso. Ele, na verdade, ficou com oito na linha e três não marcam. Você vai tomar muita pressão, você vai tomar muita pressão. Então, o, o Pochettino resolveu tirar o Neymar e fazia sentido. Fazia sentido. O Paris Saint-Germain vai ter que tirar alguém do trio toda vez que ficar nessa situação. né De, de, de ter, ser obrigado a fazer uma substituição por algum motivo que o goleiro saiu, por exemplo. Então, é, é, um, é um dilema ali do Paris Saint-Germain e o Manchester City. É, é time bem treinado, é complicado, né? Você pode até perder o meu... Tá sem jogador X e Y, time, é a mesma coisa. Não muda praticamente achei, nada. Achei que o Biratan ia mandar um palavrão ali agora. É, mas é isso é. mesmo, cara. É, o... mas é aquela é história, mas só, é, é assim: no final das contas, só um vai ser campeão. Aí todos que perderem são fracassados. É assim que funciona a mentalidade do torcedor médio. Mas paciência, é, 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 eu, eu tô gostando muito do nível de alguns times. A já falar dos outros, então não vou, não vou atropelar, não. Mas tá, tá muito legal. Por exemplo, para te dar o gancho, Alex: ó, o Liverpool. Uhum. E o Liverpool é um desses times que rodam o elenco e Opa. continuam num, num, num padrão absurdo, né? Sobrando no grupo B, venceu o Porto por 2x0. E em Madrid, o Atlético perdeu para o Milan por 1 a 0 Ou seja, todo mundo, nos casos, os três, né? Tirando o que o Liverpool já está classificado em primeiro já faz tempo. Todo mundo na briga, né, Léo? Que golaço do Thiago contra o Porto. Um dos mais bonitos da Champions até aqui. Acertar aquele chute de onde ele acertou, com a precisão que ele acertou. É, o Thiago talvez não tenha a regularidade que se imaginava, mas quando ele tá no dia, é um dos meio-campistas mais dominantes do futebol, né? Impressionante. Mas como o Liverpool acabou... Prestando essa grande ajuda ao Milan e ao Atlético também, de certa forma, né? Porque mantém todo mundo ali embolado. O Milan fez uma grande partida no Wanda metropolitano e, e tava devendo esse grande jogo, né? Tudo bem, teve prejuízo de arbitragem no, em outros jogos, né? Não, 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 não foi tão feliz assim o, o apito com o Milan, mas o Milan também não tinha feito aquele grande jogo, especialmente com o Porto, achei os jogos bem decepcionantes. Esse não, né? O Milan falou: cara, ou eu, ou eu ganho aqui ou eu tô fora eu vou para cima, eu sei que o Atlético de Madrid nessas situações tende a, a, a se retrair, tende a chamar o adversário, então eu vou aceitar o convite, vou, e, e se impôs e pressionou, teve outras chances, exigiu do trabalho do Oblak, é, o, o 0x0 naquele momento do jogo já estava injusto, então quando sai o gol do, do Júnior Messias é, um, é uma vitória muito merecida e que coloca o Milan na briga. A, a história do Júnior Messias a gente já contou aqui, mas eu acho muito legal lembrar, esse é um cara que cinco anos atrás estava jogando Série D, é um cara que 10 anos atrás trabalhava de entregador porque foi ganhar a vida, foi, foi, foi para Itália para sobreviver. Ele não foi para Itália para jogar futebol, ele foi para ter um emprego e, e jogando futebol amador foi crescendo, crescendo, crescendo. Ah, não é um jogador para ser um titular do Milan. Ele não é um cara que vai estar tá na linha do Kaká, do, do Dida, do Altafine, né? Nos grandes brasileiros da história do Milan, mas. O lugarzinho dele na memória do torcedor já tá, cara, porque assim é um jogo grande de Champions. O cara entrou e no primeiro chute a gol dele com a camisa do Milan fez o gol da vitória. Eu acho essas histórias incríveis e vamos ver. Eu acho que a tendência do, do, do Liverpool é, é ter um time mais reserva na última rodada ainda. É antes do jogo com Aston Villa, que é um reencontro com o Jared, que é um jogo super especial. Então, acho que o Liverpool vai querer estar muito bem para esse jogo. Não quer dizer que vai ser fácil para o Milo, até porque o Liverpool, como eu acabei de destacar, é um time que roda jogadores, mas hoje tá na ponta dos cascos, está jogando bem quase sempre. Tem uma outra questão defensiva, mas está jogando bem quase sempre. E agora é ver o Porto com o Atlético de Madrid, né? Eu gosto desse time do Porto. Aliás, o futebol português pode fazer coisas grandes nessa Champions, pode colocar os três nas oitavas, o que seria incrível, incrível. E o Porto é o que depende dele, né? É só. Uh, quem depende dele? Porque nem o Atlético de Madrid depende dele. Se o Milan ganhar do Liverpool, o Atlético tem que, não, não adianta ganhar de um, tem que ganhar de mais. Então, o Atlético se complicou bastante nessa situação. Para mim, tá tudo aberto, cara. Esse jogo, eu, eu, eu não consigo dar um prognóstico para esse grupo, até porque eu acho que é possível o Milan ganhar do Liverpool. Eu acho possível. Acho possível. O San Ciro vai estar tá uma loucura, vai estar tá lotadaço, vai estar tá com o torcedor empurrando. Vai ser uma daquelas noites de Champions, sabe? Que o torcedor do Milan aprendeu a viver e gosta, né? Gosta, tem essa relação especial. Então, acho que vai ser vai ser uma das grandes noites dessa Champions. Né? Sem falar que é um Milan e Liverpool com tudo que já que já foi esse jogo na história da competição, né? Perto, citou futebol português, o espanhol em compensação colocou já o Real Madrid nas oitavas, mas corre risco grande de ver os outros eliminados, né? Barcelona, Sevilha, Atlético, todo mundo numa situação é difícil na última rodada. O Atlético para mim, a gente já falou aqui, né? É... E, e até discordamos né, em outro momento da, da Champions League, mas para mim é uma decepção. É uma decepção pelo time que tem, pelo investimento que fez, por ser o campeão de La Liga, representante máximo do Campeonato Espanhol. É uma decepção o futebol que o Atlético joga é, na Champions League. No jogo contra o Milan, é, não tinha o João Félix, de resto, força máxima praticamente. Né? Teve o é, Oblak Savit, Jimenez, o Hermoso. Meio de campo com Coque, Depô, Lemar, Lorente, Carrasco, Grisman e Soares. Esse time teve seis finalizações do jogo, duas únicas certas. Jogando em casa, 42% de posse de bola. E eu nem me atenho a posse de bola, não, porque a questão da posse de bola é bem relativa. Se o Atlético encaixa a sua proposta de jogo, uhum. se o Atlético consegue encaixar o seu jogo. Bem executado, desenhado pelo Simeone, não tem só seis finalizações, não tem só duas finalizações. Então a crítica não é aquela padrão que se faz ao Atlético: ah, o Atlético precisa ser mais ofensivo, ter a bola. Não, não é isso. O Atlético não está conseguindo jogar o seu jogo de transição, de velocidade, de agressividade, de pressão sem a bola. Esse tem sido o principal problema do Atlético na Champions League: não consegue impor a sua ideia. Então, esse time, com esses números e o desempenho que a gente viu contra o Milan, para mim, é, é, o Atlético decepciona, decepciona bastante. O Atlético decepciona, mas é, é, infelizmente não me surpreende muito o, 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 Atlético, o futebol que o Atlético tem, tem apresentado. É, acho que é uma versão um pouco piorada do que a gente tem visto do Atlético na temporada como um todo. O Atlético no Campeonato Espanhol também não é particularmente brilhante. É um time que tá deixando a sensação de que pode jogar mais do que tem jogado. E olha, boa parte da temporada passada já foi assim, né? O segundo turno do Campeonato Espanhol passado já foi assim. Já ficou aquela sensação de que esse time podia entregar mais e não estava encontrando o seu melhor jeito de jogar. E, e aí na Champions encara um choque de realidade, porque na liga consegue somar pontos, na Champions não. É, é até o Barcelona, até o Barcelona aqui na temporada passada conseguiu classificar para o mata da Champions e nesta talvez classifique. Mas olha, o futebol também. Deixa... A gente vai falar do Barcelona depois. Mas não, o Atlético para mim está dentro de um contexto de um time que realmente não, não consegue se encontrar e e, não... e era o contrário do Milan. O Milan na Champions não vinha jogando bem, mas a gente via vendo vinha vendo futebol no Campeonato Italiano, um futebol melhor. E a gente ficava esperando, é, quando é que esse futebol do Campeonato Italiano vai aparecer na Champions League? E, bom, apareceu. É, vamos ver se é suficiente. É, se não foi tarde demais, porque agora vai ter que ganhar do Livro para classificar. Eu acho, acho bem factível ainda uma classificação do Milan, apesar de claramente não ser o favorito, até porque não depende só dele e pega o líder na última rodada. O Grupo C, o, o Bertos já adiantou, dos clubes portugueses, que grande vitória do Sporting para cima do Borussia Dortmund por 3 a 1 e o Ajax sem surpresa se virou para cima do Besiktas por dois a um com dois gols no um Haller. É. Temos que falar do Haller, Alex. Nove gols em cinco jogos é a primeira Champions dele, cara. Que loucura, né? Como tá bem o Ajax. É assim, ah, é, é tentador você no sorteio, sabendo que vai ter Bayern de Munique, Liverpool, provavelmente Chelsea, né? Manchester City. É tentador você querer o Ajax mas eu acho que ninguém vai abrir um sorrisão de pegar o Ajax não porque é um time que está tá se mostrando ser muito competitivo, muito difícil de ser batido e está classificado com mérito. Agora, como o Ajax já estava classificado, eu queria falar do Sporting porque assim é isso, ele é, elimina o Borussia Dortmund com autoridade. É, com jogadores que já foram de saque no título português, o Pote, Pedro Porro, esses caras estão jogando muito de novo. Temos que falar de Rubem Amorim, né, cara? É, é um cara que quebra um jejum de quase 20 anos. É um clube difícil, porque é um clube cheio de bastidor complicado, sabe? E isso prejudicou muito o esporte nos últimos anos. E na volta à Champions, mete o time nas oitavas de final, com uma rodada de sobra. É, é notável, eu acho, eu acho assim: é um técnico para ficar. Muito de olho. É um desses técnicos que daqui a pouco vai estar tá na Premier League, vai estar tá num. No... vai estar tá numa das principais ligas da Europa, sem querer diminuir nada aqui é a Liga Portuguesa. Mas o que ele conseguiu em muito pouco tempo. E ele já tinha chamado a atenção em muito pouco tempo de Braga, mostrando que era diferente. Eu acho incrível. Eu acho que assim, nessa, nessa fase de grupos, se eu tiver que destacar três trabalhos de técnicos, eu não posso não destacar o do Rubem Amorim, cara. uma e, que Falta que... faz o Rala, né? Fica é. falando do Rubem Amorim. Que favor, meu amor, é, se a gente pegar a partir do momento em que ele passa a treinar clubes um pouco com um pouco mais de estrutura daí eu vou tô excluindo o Casapia que é o primeiro clube que trabalha com um clube pequenininho de Lisboa clube de bairro. ele vai para o Braga B depois para o Braga principal e depois para o Sporting e sempre com promoções muito rápidas. Né? No Braga B, ele fica de setembro a dezembro de 19, já é promovido para o time principal. E ele fica de dezembro de 19 a março de 20, quando ele vai para o esporte. Porque o desempenho era tão marcante que o esporte falava: eu vou tirar o cara de lá. O, o Rubem Amorim, na carreira dele, ele tem 74% de aproveitamento. 74%. É, é, com o esporte, já são 54 vitórias, 12 empates e 7 derrotas. É muita coisa para um esporte em que é, as novas gerações talvez nem tenham acostumado. Parece que é um, um, um meio grande de Portugal para muita gente. Ah, não é Porto e Benfica? E é o esporte Não, o esporte é grande. O esporte é, é um clube que é, até os anos 90 tinha mais títulos que o Porto. É, é um clube que tem uma torcida enorme né? é, no país inteiro. É um, é um time que tem muita torcida no interior de Portugal, por exemplo. É, e não conseguia, não conseguia. Ocupei a Morife ser campeão. É a segunda vez só na história que o Sporting chega no mata-mata da Champions League neste formato, desde que virou Champions League. A outra foi em 2008, 2009, quando passa num grupo com, com Shakhtar e Basel. Depois toma uma paulada do, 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 do Bayern de Munique no mata-mata, 12 a 1 no agregado. Mas é só a segunda vez que o Sporting passa pro mata-mata. É. é um clube que tem dificuldade em, em europeia. Mesmo na, na Copa da na Copa da UF e depois de Liga Europa, teve um vice-campeonato em casa contra o, o CSK. Né? O Gustavo lembra bem. Mas, fora isso, não é um time com tantas boas campanhas também de Liga Europa. Então, é um clube que tem dificuldades de, de, de impor o seu tamanho, de mostrar o seu tamanho. E, nossa, deu com muita autoridade no do Borussia Dortmund, que, mesmo sem o Haaland, deveria ter time e investimento ali para fazer um jogo mais competitivo contra o esporte. Até o Renier começou jogando. Foi um time mais leve na frente da Renier, Malen, o Brandt, o Marco Reus também. Mas não funcionou o jogo do Dortmund. O Sporting foi superior. O Haaland vai voltar de lesão sem Copa do Mundo e sem Champions, né? <laughs> Faz uma falta enorme, tanto no Borussia Bom. Dortmund como na seleção norueguesa também. Agora o Dortmund segue para a Europa League. Na Europa League, acho que tem, tem boas chances. Né, veremos o Borussia Dortmund na tela dos canais ESPN, Fox Sports também, na transmissão da Europa League. E o Haller era impressionante, né, entrou no intervalo, o Haller começou no banco, é, foi a opção do Ten Hag né, para poupar um pouco. O Haller saiu, saiu do banco no intervalo, fez dois gols, decidiu o jogo. É, o que o Haller faz falta de um lado, o Haller decide do outro. Agora o grupo D: que tivemos Inter 2, Chata 0, Xerife 0, Real Madrid 3. Na última rodada, Real e Inter decidem a liderança do grupo, Léo. Ufa, a Inter fez gols no Shakhtar, hein? eram 3 a era 0 seguidos, né? E, e não era que não eram jogos que a Inter não criava, perdia um caminhão de gols. O goleiro adversário virava o, o pufão no auge. Mas a, tem, tem um jogador que. que a, o Zeco, cara. É claro, o que não é o Lukaku, não dá nem para comparar os dois, mas. Como tá resolvendo os problemas da Inter o dizer que na Série A e agora na Champions também? O cara tem 50 gols em competições europeias, né? Sempre marcou, por onde passou, sempre fez os golzinhos dele, sempre ajudou, sempre foi importante. Mas tá muito legal ver a Inter do Simone Inzaghi, né? Ele, ele, ele muda um pouquinho algumas ideias do clube em relação ao, ao Conte, e alguns jogadores estão jogando na mão dele, e aí tem muito do que o Conte deixou também, por exemplo, o Perisic como Ala. Foi uma coisa que o Conte bancou, né? O Perisic era um ponta, atacante. O Perisic, a ala, falou, pô, será que vai vingar? E tá jogando muito como o ala. Brozovich jogando muito também. Então, são jogadores que a Inter tem que cuidar para renovar o contrato. É... E o Real Madrid ganhou ao natural do xerife. É... O, o, o resultado do Bernabeu foi uma aberração, dessas que são legais do futebol, mas foi uma aberração. O xerife chutou duas bolas, fez os dois gols. Cara, que legal que acontece isso no futebol, mas era muito improvável o xerife ganhar de novo do Real Madrid. E vai para a Liga Europa. Foi um Europa. momento de baixa, né? É, foi um vai... momento de baixa ali do Real Madrid. Foi, foi. Sim. E vai pra Liga Europa, tá ótimo, né? Era pro Shakhtar ir para a Liga Europa. Acaba sendo decepcionante como resultado, né? A primeira champions do deserve. Acho que o primeiro o principal foco tem que ser recuperar o campeonato que o, que o Shakhtar perdeu para o Dina. Acho que beleza, faz parte, assim. Vai, vai, vai ter outras oportunidades. Mas a Inter não passava para a fase de mata-mata há 10 anos, né? Ela ficou um tempo sem jogar, e o Antônio Conte, que é um baita técnico, não tinha conseguido avançar a Inter. Claro que em grupos piores. Mas bom, bom, a Inter vai, vai forte e vai tentar brigar por esse primeiro lugar. Claro que o Real Madrid é favorito para ser o primeiro, só precisa empatar o jogo da última rodada. Mas acho que finalmente a Inter está tendo uma Champions à altura do, do potencial que seu elenco tem. Né? O, o empate com o Sheriff foi, entre os, foi, foi naquela sequência: um 0 a 0 com o Vila Real, jogando mal, a derrota para o Sheriff e a derrota para o Espanhol. Aí de lá para cá o time... E é curioso, até escrevi sobre isso no meu blog também, no resumo da última rodada de La Liga. É, o Real Madrid, antes desse jogo com o Real, estava jogando muito e dando pinta de ser o grande favorito ao título da, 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 do Campeonato Espanhol. Veio o um empate com o Villarreal, derrota para o Xerife, derrota para derrota o Espanhol, aí todo mundo... Opa, pés no chão. Todo mundo mesmo, ali imprensa, torcida, pés no chão, não é, não é tudo isso que a gente imaginava. Temporada segue aberta, segue equilibrada. De lá para cá retomou o nível, vem subindo a cada partida, o Vinícius melhorando a cada jogo, o Benzema a mesma coisa, o trio de meio-campo super bem encaixado novamente com Modric, Kroos em boa forma, o Casemiro aquela regularidade que a gente já conhece, incrível, mas o Modric e o Kroos se recuperaram fisicamente. Então, aquele Real Madrid que apontou para cima, caiu agora a já conseguiu se recuperar de novo tá eu ia falar que tá tipo dólar no Brasil não né porque o dólar é só para cima né o dólar, o dólar só, é... só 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 o dólar, só, o dólar, assim, o dólar tá igual é. o Vinícius Júnior só, só é, só, é só só isso, boa, isso boa só boa boa <laughs> boa então é um Real Madrid que volta a passar confiança com aquele baque eu acho que é, todo mundo pés no chão sabem com quem podem contar sabem com quem não podem contar é, o, o Rodrigo foi titular me parece que em uma forma assim quando você pega o time titular do Real Madrid, é Rodrigo ou Asensio ali na, na, na ponta direita. Porque de resto você já sabe qual é o time titular. Fernando Mendy jogando bem também. Acho, acho legal ressaltar, o Mendy sempre é muito criticado, né? O Mendy vem, vem de uma boa sequência pelo Real Madrid. Opa, e Bom, o... É, o resto é normal, né? Esse grupo teve aquele susto do xerife liderando, toda a gente sabia que ia acabar ficando. Como, como ficou o, só que eu destaco o Shakhtar Donetsk que, que é muito pouco competitivo eu, imagine, eu esperava um pouco mais o Shakhtar ele não vai brigar nem por Liga Europa no final das contas, essa vaga já é do xerife o Shakhtar não conseguiu brigar e tirou um ônaco fazendo um, uma pré-champions Espetacular ali aquele duelo contra o Mônaco. A gente Pô, o Shakhtar vai chegar forte. O Shakhtar, que vai, aprontou tanto na, na temporada passada contra Inter e contra Real Madrid. Dessa vez é, vai sair com zero zero né, nos confrontos contra esses dois times. E, e da, da Inter, o legal da Inter, né, Bertão? Você falou que a Inter fazendo uma boa campanha tudo. É que é bom para o futebol italiano. A gente falou do futebol português aí com a possibilidade de classificar, só classificou um, mas pode classificar três. E assim, chances factíveis de classificar três. Uhum. E o futebol italiano, tudo bem que o italiano e o português tem uma vaga que é entre eles, né? Que é Sim. a vaga entre Porto e Milan. Uhum. Mas o, o futebol italiano tem uma boa chance com a Atalanta, já tem a Juventus e agora a Inter aparecendo. É bom também para o futebol italiano se reacostumar a ser. É elite da Europa a Itália pode o colocar os quatro ainda, ainda né? É, é pode Aqui é, é o, o Atalanta só depende dela. O Milan depende dele, mas tem a última rodada em casa. A, a Inter já tá. A Juventus já tá. E aí pode ser que todos os sete italianos estejam vivos nas competições. E não é, não tem sido uma coisa frequente, né? Sempre um ali dá uma rateada. Né? E, e o Milan depende de uma combinação factível, não é uma combinação que está para Fúrdia. Sim, é, não é que você tem que depender, sei lá, do. Do xerife Tiraspol, ganhar fora de casa do Livro por completo, alguma coisa assim. Vamos para agora o grupo E, quase que o Barcelona no campo perdeu para o Benfica. Agora vai para a última rodada, precisando vencer uhum. o Bayern em Munique, né, Léo? Precisa, porque se não vencer, basta o Benfica ganhar do Dinamo de Kiev. E aí é um jogo que o Benfica não tem desculpa, né? O Dinamo tá fora já de qualquer chance, até de Liga Europa, o jogo é em casa. Imagina você fazer o mais difícil, né? Que é meter três no Barcelona em casa e chegar no campo não segurar o 0x0 e quase ganhar, ainda, porque teve aquela chance inacreditável do Seferovic. Precisa fazer o dele. É, pra... O Barcelona aqui, aquela história, né? Jogou, jogou melhor do que no fim de semana, é, construiu, mas. Hoje falta, falta mais peso no ataque para ganhar esses jogos. O jogo, esse jogo, Barcelona e Benfica com o Messi em campo, teria sido 2 a 0 e dois gols do Messi. Tá? Basicamente. Porque é isso. O Barcelona ia gerar jogo, ia gerar jogo, a bola ia cair no pé dele e ia resolver. É para isso que você teve, por tanto tempo, o, o, um dos melhores jogadores da história. Hoje não tem mais, né? Então, às vezes, você vai dominar, dominar, dominar e não vai conseguir furar o adversário. O Benfica também tem seus méritos. O Jesus entrou sabendo que o 0x0 era ótimo. Claro que melhor ainda teria sido ganhar, mas não sai insatisfeito com o placar. E agora é ver que Bayern de Munique vai ser, né? A gente falou muito segunda-feira da, da crise dos antivax, parece que está sendo contornada, pelo menos em parte. E agora eu penso, Lewandowski, o cara fez gol em todos os jogos. Ele não vai querer. Ele vai querer ficar fora desse jogo? Eu acho que ele, tá joga, cara. Eu acho que ele joga, Eu acho que ele joga, eu acho que ele joga. Eu acho que ele chega no Nagasman e fala: Cara, Champions League, velho. Não me deixa fora, não. Poupa outros caras aí, mas me põe para jogar. Então, acho que pode até não ser um Bayern de força máxima, mas vai ser um Bayern que não vai facilitar a vida do Barcelona. Até porque, queira ou não, cara, é tira um time que pode te encontrar lá na frente a partir das quartas, né? Tira, tira, tira do caminho. Então, acho que não vai ser fácil, não. Acho que o Barcelona corre perigo. A chance de vermos o Barcelona na Liga Europa aqui no nosso Star Plus bonitão lá é grande, viu? Não, galera, na Ale... o, é enorme. Aliás, o jogo será na Alemanha. Onde você ouviu o campo. o jogo será na Alemanha. Isso. O Barcelona precisa vencer o, ba o Bayern em Munique, sabe? você brincou Alex, quase perdeu, brincou não né, quase perdeu porque a gente ficou a imagem do Seferovic desperdiçando aquela chance incrível uhum. na, na última jogada, eu diria que quase ganhou também, né? teve o gol do, do, do Araújo que foi invalidado por pouco ali, foi um Barcelona melhor do que o Benfica, é, se tivesse que, que, que é, acontecer uma vitória na partida, pelo que, que foi, foi que a partida... Pox, né? É, isso, se fosse e boxe, por pontos, é. isso, é. o Barcelona ganharia por pontos, porque foi melhor que o Benfica, criou Sim. mais. O, o, o Xavi repetiu a ideia tática da estreia, porque muita gente viu ali o, o Araújo e não o Minguessa falou, ah, são três zagueiros, jogou igual, jogou igual. A gente até destacou aqui no podcast segunda-feira que o Mingues, quando o time atacava no final de semana, ele fazia um terceiro zagueiro. Ele subia muito pouco. O Araújo fez a mesma coisa. Claro que no segundo tempo, com o time desesperado em busca da vitória, e naquela, e naqueles últimos 10 minutos, virou uma trocação é, a, total ali. O Araújo foi para o ataque. Mas o esquema tático, a ideia, a tática foi a mesma. Tá? Do Xavi ele manteve o padrão, mudou, é, mudou peças, mas melhorou, evoluiu contra um adversário mais difícil. Não conseguiu fazer o gol. É, o grande problema do Barcelona na temporada tem sido o ataque. Né? O time não consegue marcar. Tem um ataque fraco em na Liga e na Champions League vem sofrendo. E aí, o Bertozzi já citou o Messi. Você não substitui os 40, 50 gols do Messi na temporada assim, um, em, em, com, com, qual, qual, com qualquer negociação. Você não substitui os gols do Messi, essa é a verdade, por Memphis, Luke De Jong e o Agüero, que talvez nem volte a jogar. E o Luke De Jong, não vou nem comentar. O Memphis entrega seus gols, mas perde muitos. Teve uma jogada, não vou lembrar qual agora. No, acho que foi no primeiro tempo ainda, que ele tinha o gol para fazer. E aí ele dá assistência. Faltou apetite para fazer o gol ali para o Memphis também. Então, muito provavelmente, muito provavelmente, a gente vai ver o Barcelona na, na Europa League. Conseguiu resultado na Alemanha, por mais que o Bayern não viva o melhor momento, esteja ainda com essa crise interna, nossa, acho bastante improvável que isso aconteça. O Barcelona, com esse time atual se tivesse bem ajeitado jogando o que pode dava para pensar em vencer o Bayern de Munique e em Munique considerando um Bayern desfalcado. o Bayern completo é mais forte mas um Bayern desfalcado... agora o Barcelona também tem informação ainda o Barcelona também é um é um time ainda com dificuldades a gente viu nesse jogo né o que, eu, que eu concordo com você os... o Barcelona foi teve o domínio territorial criou mais oportunidades ainda que as oportunidades mais claras tenham sido do Benfica o, o Barcelona tem uma bola na trave e o Benfica tem o tem, tem, tem um lance do Seferovic, né, mas é uma cabeçada que no, no primeiro tempo, acho que do Otamendi, que o que o Ter Stegen com o pé em cima da linha. Tem o gol também do Otamendi, e tem, Não, é que tem, daí o gol é. tá anulando um gol anulado pelo outro é. um gol anulado é, tem, cada time tem um gol anulado então, o Foi um golaço, teve... aliás, o Otamendi, né? Espetáculo golaço, de gol, Otamendi. mas não valeu. Não valeu. É a galera aqui no Brasil todo mundo torcendo contra o Otamendi, porque Foi. essa cotovelada não um jogaço é. do Otamendi. Foi o melhor em campo. E as pessoa... é engraçado, as pessoas acham que um cara que é capaz de ser titular no time do PEP Guardiola há tanto tempo pode ser ruim, cara. Ele pode ser porradeiro, ele pode ser maldoso, ele pode ser o que for, mas ruim o cara não é, pô. É, fora que ele estava na chavinha Brasil Argentina, que é, é fim, diferente da chavinha é Champions League. É, né? pois é. É, até porque a arbitragem também é diferente. Então, é, o Benfica até foi mais perigoso, mas o Barcelona foi melhor. O Barcelona teve mais volume de jogo, tudo criou, mas não, consegui, e, e, e não conseguiu finalizar. E uma coisa muito sintomática, né, das, das, o Barcelona ali, fazendo já um final de jogo mais de abafa, Com, com precisando da vitória, quando necessita da vitória, e não conseguindo botar a bola para dentro. O Luke De Jong estava no banco. E não entra. eu ah, o... nem tem que entrar. Não, e, o... não, e as substituições que o. Eu... isso porque aos 41 do segundo tempo, o Xavi faz duas substituições, coloca o... coloca o Eric Garcia no lugar do Araújo, tudo bem, o Araújo estava machucado, então foi uma substituição é, física, e colocou o Serginho Deste no lugar do Lenglet. Então, assim, é essa é a hora que normalmente você pensa, não, vai, vai botar o cara lá dentro para jogar a bola na área e vê se o cara grandão bota, desvia para dentro, e não foi, não fez isso. Bom, primeiro porque o Chaves acho que tem um carinho pelo jogo mais jogado ali, né, por, é um carinho pela armação da jogada e não apenas por ficar jogando a bola na área, mas porque não conta com o jogador direito, é, tá ali no elenco, tá, não vai deixar fora do banco também, mas é, não é a, a principal opção. E... E eu até a gente viram artigos no, no, no esporte completamente alucinados, falando que o. Nossa, foi um, uma, uma resposta enérgica de, de chave, dizendo que o Barcelona está de volta, uma partidaça, sei lá o quê. Nossa, menos, né, gente? O Barcelona ainda pode melhorar muito. Melhorou, melhorou, mas ainda tem muito o que, o, o que melhorar. Muito. E não a sei se melhora a tempo do jogo de, do jogo é. contra o Bayern. o Biratan, você citou, a gente falou do Luke de Jong, o esporte. A gente sabe que a imprensa espanhola gosta de uma especulação, mas a notícia do Esporte parece ter um pouco mais de fundamento que o Barcelona é, pode ir atrás do Arthur Cabral do Basel. Né? Não é um valor tão alto. O Barcelona não tem dinheiro hoje para gastar. Não sei como que conseguiria fazer uma negociação como essa. Mas é a notícia do Esporte desta quinta-feira. Vamos para o grupo F. O Manchester United, seu Souza que venceu o Vila Real na Espanha e se classificou. O Atalanta fora de casa empatou com o Young Boys 3 a 3. Esse resultado pode custar a classificação da Atalanta, que vai precisar vencer o Vila Real na última rodada na Itália. Vai jogar em casa, mas poderia jogar por empate se vencesse o Young Boys, né, Leo? Acho que é favorita para vencer. Acho a Atalanta em casa muito forte. É que a Atalanta vai ser sempre isso aí, né, Alex? A Atalanta faz um gol, quer fazer o próximo, quer fazer o próximo. Os jogos são malucos. Então faz, toma virada, vai buscar. A Atalanta é entretenimento puro na Champions, né? Então é sempre muito divertido ver a Atalanta jogar e. Eu, eu, eu vou te falar que eu acho menos frustrante o empate com o Young Boys do que os jogos com o United, que só, só, só não teve resultados melhores porque tem um alien do outro lado, né? Porque tem o dono e senhor da Champions League, Cristiano Ronaldo, do outro lado. Agora, já que o tempo joga a nosso favor, acabou de pingar aqui a notícia do técnico interino do Manchester United. Então, se você está nos ouvindo, é meio dia e agora. Acabou de ser dado em primeira mão pelo The Athletic, ou seja... É pode tratar como confirmado que o Ralf Rangnick, o, o histórico técnico e diretor alemão, vai levar o United até o fim da temporada. É, técnico que inspirou boa parte dessa geração aí de técnicos alemães, né, de, de Thomas Tuchel, de Nagelsmann, de Hasan a, mat a matéria do at Atlético até conta um pouco sobre isso, né? Inspirou esse estilo do do, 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 do pressing, do, do gegenpressing, da pressão alta que ele, que ele tirou muito das ideias do Valeri Lobanovski, que o Gustavo conhece muito bem, né, técnico histórico ucraniano do Chelsea. Né? Foi na semana Sim. passada, foi, foi, foi da final foi. Da, da, da Euro. Então, é, e acho interessante, cara. É, dúvidas sobre como ele vai implantar esse elenco e ter o Cristiano com esse estilo e ter o Cristiano Ronaldo. Eu tenho. Mas saber como é que vai ser essa transição. Depois ele fica como consultor. Ele fica sempre transitando entre ser o, o é. técnico, o, o manager, né o diretor de futebol, barra técnico, ou só técnico, mas ele gosta de ter esse, esse controle mais amplo. Então, eu acho interessante para tentar colocar uma filosofia mais clara no Manchester United, né? Que nos últimos anos tem passado essa coisa de não ter, de, sabe qual que é o seu modelo de negócio, mas não sabe qual que é o seu modelo esportivo. Esse é um cara que pode ajudar muito, mas muito mesmo. Ele, ele só não foi para o Milan porque o Pioli fez muito mais mais do que se imaginava, acabou ficando. Aliás, vai renovar de novo o contrato e é muito merecido. Acho que o Milan acertou no fim das contas, né? Optou pela estabilidade. Acho que o, que o tempo tá dando razão. Teria sido legal ter o teu hang mas eu não consigo culpar o Milan agora. Por é legal. Quem vai ser o técnico? Poquetino, tem RAG. É, é, mas eu acho que de um jeito ou de outro, casa. Eu acho que vai ser uma transição interessante. E ele tem que salvar a temporada. E é aqui que é salvar a temporada, deixar o United classificado para Champions no mínimo, né? Faz sentido, né? Faz sentido é. a escolha do Ralf Hangryn pensando à frente, né? Se ele é um interino, ele tem capacidade depois para assumir um cargo diretivo. Ele, ele, ele vinha comandando o futebol do Lokomotiv Moscou, Sim. né? Toda uma reformulação do departamento de futebol do, do Lokomotiv Moscou é, sobe muito de patamar. É, eu gosto, eu gosto, porque para o momento, né, para o imediatismo, agora, né, é um profissional experiente que chega com respaldo do clube para ser respeitado pelo elenco não é um novato não é alguém que está começando a carreira é alguém que tem um histórico né e até agora com o passar dos dias a gente vai ver várias matérias como essa do The Athletic veremos Thomas Tuchel falando Jürgen Klopp falando tudo isso vai vai fortalecendo é, o, o Harington para assumir o cargo também então eu gosto gosto bastante dessa escolha do Manchester United capacidade como treinador ele já provou que tem Conhecimento enorme de futebol, acho que ele vai acalmar um pouco é, o ambiente do Manchester United, que deveria ter perdido o jogo para o Vila Real. Não perdeu porque o Derré fez defesas incríveis. Incríveis. O, o Pino jogou demais. O, o Derré fez no mínimo duas defesas. Era para o Vila Real, estou aqui falando que deveria ter perdido. Era, no mínimo, para o Vila Real ter aberto placar. Se o United viraria ou não Cristiano Ronaldo, é outra história. Mas o Vila Real jogou para fazer 1 a 0 2 a 0 Tranquilamente, o de Gea fez defesas incríveis, e aí no final, o gol do Cristiano Ronaldo é, encaminha a vitória, como sempre. Os pontos que o Cristiano Ronaldo tem dado ao Manchester United são determinantes para o time avançar, oh, o Cristiano foram determinantes, né? É o Cristiano Ronaldo que tá classificando, Eu até fico na dúvida assim no sorteio das oitavas de final. Vai ter algum problema? O Manchester United vai ter que ser, vai ter, vão ter que evitar confronto do United contra ingleses ou contra portugueses. Porque na verdade quem está classificando é o Cristiano Ronaldo. Né? E, mas é brincadeira essa parte. O, o De Gea tá numa está numa temporada muito boa. Eu já peguei muito no pé do De Ré. ele foi, ele era um goleiro muito promissor, fez uma temporada espetaculares no Atlético de Madrid, no Manchester United também. Se perdeu completamente depois da Copa de 2018, ele toma frangaço lá naquele Portugal-Espanha. Ficou meio perdido, até perde a posição de titular no Manchester United na temporada passada, mas nessa temporada tem ido muito bem. Falhou um outro gol. Até achei que no fim de semana, por exemplo, ele não vai bem num dos gols que o United sofre, mas é, ele vem fazendo uma temporada muito boa. Enquanto isso, o Rulli. O assim, o, o, gol, que o, o gol do Cristiano Ronaldo vai ficar na conta do zagueiro, que, que é desarmado, mas o passe do Rulli foi completamente desleixado. Ah, sim, sim, né? sim, sim. Então não dá um passe desleixado daquele na fogueira. Né? E não foi nem aquele passe na fogueira que você tava tá com pressa e acaba passando meio rápido e opa, foi na fogueira. Não, ele passa de forma toda, totalmente desleixada ali. Agora, sobre o Rangnick, é, a ideia do Rangnick ficar interino e depois virar um diretor, eventualmente... É interessante porque o Rangnick, para muita gente, ele é, vai como o Marcelo Bielsa, é um técnico de ideias espetaculares, uma visão, uma visão até filosófica, vai da ideia do jogo, tudo, mas que tem um currículo que não tem tantos sucessos assim. É, ele não tem tantos títulos, ele é, ele é um cara que as ideias são, são mais fortes do que os resultados, muitas vezes. Então, muita gente vê o Rangnick dessa forma, até por isso o Ranginick estava como consultor do, do Locomotive, daí, sem, que desmere, sem querer desmerecer, tá, Gustavo? Mas é, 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 um, é um cargo, é um emprego em que o técnico que tem a fama que ele tem poderia estar num, numa posição maior. Dentro do futebol europeu, do que ser consultor do, do, do Locomotive Moscou. Mas por causa disso, os resultados não são tão bons. Agora, para o Manchester United, para ele chegar a implementar uma ideia e depois virar o gerente dessa ideia, e daí tendo alguém para executar essa ideia, faz sentido. Eu só fico com uma pulga atrás da orelha, porque o estilo de jogo dele exige muita pressão na bola, sobretudo na adiantada, o que, vai, o que exigiria, teoricamente uma entrega maior do Cristiano Ronaldo. Sim. E imagino que não dá para não para cobrar isso dele, então o próprio Rangnick deve tentar, né, fazer um meio termo ali, tentar um jeito de, de ter uma entrega do Cristiano Ronaldo que seja o suficiente para quebrar o galho, mas vai ter não vai ser o Ralf Rangnick na veia. Talvez, talvez sobre mais Pogba no meio-campo, viu? Pensando Sim. justamente no Cristiano Ronaldo. Vamos para o grupo G, grupo maluco com Lille 1 Salzburg 0, Sevilha 2 Volkswagen 0, escadinha, hein, Léo? 8 pontos para o Lille, Salvo 7, Sevilha 6, Volkswagen 5. Sabe o louco desse grupo? O porque ele, ou ele vai para as oitavas ou ele fica em último. Ele não pode ir para a Liga Europa. Sim. É, então uhum. por porque, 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 porque se ele não ganhar, ele fica em último. E se ele ganhar, ele necessariamente vai ser um dos dois primeiros colocados no grupo. Então, tem essa possibilidade. Mas tem o mistério do Sevilha né? O Sevilla tem um jogo chato fora de casa com, com o Salzburg. Eu acho que não é um jogo que, pelo que o Sevilha tem jogado, oscilando muito, não consigo bancar. Até porque o Salzburg é um time que demorou muito para entrar no clubinho da Champions, né? Eram anos e anos caindo nas preliminares. Mas gostou da brincadeira, né? É, chegou a fazer grandes jogos e agora pode, pode pode beliscar sim essa vaga nas oitavas de final e não seria nenhum absurdo. Então esse grupo me parece bastante aberto. O Lille, os jogos em casa do Lille são isso aí, né? 1x0, 0x0, 0x0, tudo na continha do chá, mas está em primeiro lugar, enquanto no campeonato sente muito aí a saída ainda do, do Gaultier, né? Não é um time que vai chegar nem perto de fazer a campanha que fez no campeonato passado. E eu gosto desse grupo, que é o grupo que quando todo mundo perceber, ninguém viu nenhum jogo, né? Porque estava sempre, um sempre tendo um jogo de um outro grupo com um time maior, num um, um jogo mais importante. Então, eu não, eu não vou mentir, eu não vi os jogos desse grupo, não, cara. Mas, mas a, a parte matemática ela está bem interessante. O ah, Salzburg. Ah. Salzburg. É, trocou de técnico, todo mundo se lembra, o Jesse Marsh saiu para assumir o Leipzig, assumiu o Matias Yaisley, que veio do Liefering, que é o Clube B. Do, da Red Bull lá, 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 lá na Áustria é, a campanha na Bundesliga austríaca é espetacular vai ganhar o campeonato com muita facilidade mais do que na última temporada por exemplo na Champions League começou muito bem mas sofreu essas duas derrotas seguidas que complicaram a vida Eu achei que o Salzburgo ia encaminhar bem já a classificação para a próxima fase isso não aconteceu e o Sevilla é, vamos lá a final da Europa League nessa temporada é no Ramon Sanchez Pizjuan O Sevilla tá no torneio errado. Isso tá óbvio para todo mundo, né? Não, não é possível que na temporada que a gente tem uma final na casa do Sevilla, o Sevilla não vá para a Europa League. Então, tô brincando, mas é, é um grupo totalmente imprevisível. É, é um grupo imprevisível é, para a gente prever, o, eu digo, o resultado agora nessa, nessa última rodada, né? Mas é, é equilibrado como a gente imaginava. Porque há uma divisão de forças muito igual ali no grupo. Já já tem o Hoffman na entrevista. Diga, Vira, diga, vamos fechar Ei, com o grupo G. É, é rapidinho, o, é, o Lili está liderando, pode nem classificar ainda, mas. O Lille tá liderando? Ah, pelo menos valida um pouco também o que foi a temporada passada do Lille, porque o Lille, com, é, com desfalques, perdendo jogador, perdendo técnico, tem feito uma Champions League competitiva num grupo que, ó, oh, tudo bem, obviamente não é o grupo mais forte da Champions League, mas tem times ali cascudos, né? Tem times com muito mais experiências europeias. E, olha, a Liga Europa da temporada, do, da, do, da reta final da Liga Europa passou interessante, hein? Pode cair Benfica, é, pode cair Barcelona lá, é, pode cair o Sevilla e pode cair o Neymar lá É, então. é e o Dortmund já está. <laughs> e o Dortmund já caiu. E o Dortmund já caiu. Vamos fechar agora com o grupo G, com destaque para o atropelamento do Chelsea para cima da Juventus por 4 a 0. Né? grupo H, Alex, que, que passeio, hein? Que passeio. A, a Juventus, tinha, ganhado um, a Juventus tinha, tinha, tinha ganhado em casa 1 x 0 daquele jeitinho, né, fechadinha, jogando no contra-ataque. Mas não viu nem o, o que passou. A, a imprensa italiana bateu pesado, né? Porque pô, o Alegre é o cara com duas finais, é um cara que consegue organizar um time. Mas e depois que você saiu atrás, Alegre? Qual que é o seu plano? O plano é, é, é rezar. <laughs> é, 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 e o Chelsea sem o Lukaku, o Chelsea com... não era nem o Chelsea ideal, né? Embora eu, eu, eu tenha gostado muito da atuação do Chelsea com um meio campo muito técnico. Quem ainda acha que o Cante é só um volante não está vendo porque hoje eu vou cantar ele, é, ele é um todo campista ele é um jogador que chega muito bem à frente é, é impressionante realmente como ele evoluiu do momento em que ele apareceu é um jogador que ainda conseguiu aprender coisas e inserir coisas no jogo vai ser uma esponja né? de cada técnico que passa por ele ele vai acrescentando algo vai melhorando alguma coisa no seu jogo então acho um jogador espetacular mas é assim se a Juventus for depender só de tentar fazer o primeiro gol e segurar o resultado Aí é difícil. É, é, ficou muito clara a diferença dos times, né? O, o, o Chelsea, o Chelsea para mim mostrou que tem elenco para ser campeão de novo, que tem técnico para ser campeão de novo e que tem força para fazer jogos assim. Então, agora o Chelsea só Chelsea depende dele para ser primeiro, deve ser. E ou seja, o Juventus provavelmente vai ter um sorteio terrível aí e que vai ter que rebolar muito se quiser passar, porque você defender e, e hoje não tem o peso ofensivo, né? Porque a Juventus hoje não tem o peso ofensivo que tinha, por exemplo, com o Cristiano Ronaldo, que tirou o time de muitas situações. A gente brincou com o, o, o Barcelona teria ganhado alguns jogos se tivesse o Messi. Isso vale para várias temporadas, várias situações da Juventus na temporada, né? Eu fiquei feliz com o empate do, do, do Malmo. Porque eu não queria que essa equipe terminasse sem pontos. Eu vi, eu vi, eu vi vários jogos do Malmo nos últimos tempos, lá para assistir para o blog. Eu gosto do campeonato sueco, é legal. E eu vi alguns jogos, vários é exagero, alguns jogos do Malmo nesses últimos tempos. E eu apostava que podia incomodar, roubar alguns pontinhos, mas não, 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 não conseguiu subir o nível na Champions League. Mas ao menos somou esse ponto contra, contra o Zenit, equipe do John Dalton né É aquele tipo de técnico que indica a idade dos integrantes aqui do, do podcast, né, provando que estamos ficando todos velhos. Sim. O, e o Chelsea? O Chelsea empatou com a Juventus na, na liderança, claro que o Chelsea agora está na frente em critério de desempate, mas o Chelsea pega o Zenit em São Petersburgo. Então, ainda é possível o Chelsea é, cair para uma segunda posição nesse grupo, então vale ficar atento a isso. Porque, é, do mesmo jeito que o primeiro colocado do grupo G... Né, que é o Lille, Red Bull Salzburg, Sevilla e Wolfsburg, é o primeiro colocado que todo o segundo colocado quer pegar, o Chelsea sendo o segundo, e, e é perfeitamente factível, é só empatar com o Zenit que ele fica em segundo, porque o, a Juventus vai ganhar em casa do Malmo, desculpa, Gustavo. <laughs> é, o Chelsea imagino que seja o segundo colocado que ninguém vai querer pegar, à frente até do Paris Saint-Germain. Leonardo Bertozzi. Oi. depois de passarmos todos os grupos, oito grupos... Da UEFA Champions League vem aí a última rodada ainda. O que, que temos como toda quinta-feira? Primeiro temos muito orgulho de ter falado do, dos oito grupos e do Rangnik ainda, porque é, eu já achei que a gente não ia conseguir, Também então, parabéns. E agora é com ele, agora é Mundo Hoffman Entrevista Bélgica, vamos para a Bélgica, segunda divisão belga, mas com, com algo bem interessante, a gente vai falar com o Diego Rosa, promessa do futebol brasileiro. É, saiu do Grêmio negociado com o grupo do Manchester City, o City Football Group, né, e repassado para o Lomel que é um dos clubes do City Football Group na Bélgica para ser desenvolvido. Papo bem travado. O Diego, o Diego ele ainda é muito tímido, né, muito jovem, está aprendendo a lidar com com imprensa, com colofote, né, mas foi legal conhecer um pouquinho da história do Diego e como funciona também esse relacionamento entre os clubes do City Football Group. Roda aí. Fã de esportes, vamos até a Bélgica conversar com o talento do futebol brasileiro, uma promessa que saiu do Grêmio para o grupo do Manchester City. O City Football Group hoje defende o Lomel, que é um clube belga que pertence ao City Football Group na segunda divisão da Bélgica. Diego Rosa. Tudo bem, Diego? Um grande prazer falar contigo. Fala Gustavo, é um prazer enorme falar com você. Eu muito acompanho bastante seu seu trabalho e é um prazer enorme estar aqui falando com você. Não, Fãs Sports vai curtir demais a sua história também. A sua curta trajetória no futebol ainda 19 anos apenas, já tem um título mundial com a seleção brasileira sub-17 em 2019. Surgiu no Grêmio, foi negociado com o City Football Group, teve uma experiência na pré-temporada com o elenco principal do Manchester City e hoje está na segunda divisão belga jogando pelo Emel. Vamos falar um pouquinho do seu momento atual, a sua experiência na bélgica. Como tem sido essa temporada no futebol belga? Ah, no começo foi um pouco complicada a adaptação aqui, longe da família, da esposa, mas graças a Deus eu consegui suportar e agora junto com minha família e minha esposa eu estou muito bem, desenvolvendo meu meu futebol muito bem e e para frente. Toda a família está com você aí na Bélgica? Sim, sim. Eu, minha minha mãe, meu pai e minha, minha esposa, tudo junto agora. meu é bem diferente de Salvador, né? meu pequenininha, pouco mais de 30 mil habitantes, ali na fronteira com a Holanda. Bate muita saudade de Salvador? Ah, às vezes bate um pouco de saudade da praia, do sol. <laughs> e é frio, né? É, faz frio pra caramba aí, né? E, e nessa época do ano agora, que agora que tá começando a esfriar, né? Ah, agora que, que é o frio de verdade <laughs> e o nível de futebol aí que você tem encontrado na Bélgica para você para sua posição como é que tem sido essa, essa adaptação também dentro de campo a ah, no começo foi um pouco complicado que no brasil é é muito espaço para jogar na minha posição e aqui é muito intensidade você não tem espaço para jogar, então, você tem que pensar duas vezes mais rápido que o Brasil. Então, no começo foi um pouco complicado, mas agora eu estou me habituando bem a jogar aqui na Europa. Meio campista, o Diego Rosa, que teve essa experiência, como a gente falou agora há pouco, no Manchester City, treinando com o time principal na pré-temporada. É, foi um período curto, claro, mas você foi chamado para o time principal pelo Pep Guardiola. É, o Fernandinho conversou muito com você nesse período. Eu queria que você lembrasse esses dias, porque devem ter sido muito marcantes para você. Ah, Foi uma temporada marcante. É o sonho de de cada criança jogar na, no Monster City, treinar no Monster City. Eu tive essa oportunidade, então agarrei com, com bastante força. É, o Fernandinho me, me ajudou bastante lá também, me deu conselho de como é jogar lá também. No, na Inglaterra, que um dia eu, Deus quiser eu posso chegar lá jogar lá também. Então foi uma experiência muito importante na minha carreira e eu e eu agarrei com bastante força mostrando meu, meu futebol. E no dia a dia dos treinamentos, né? você tinha contato com o Pep Guardiola ou falava mais com os assistentes? O Guardiola chegou a conversar com você, te dar algumas orientações? Ah, ele estava lá em todos os treinos, passando orientação, é um cara muito fora de sério, que é um, que nem à toa que é um dos o melhor técnicos do mundo. Ah, sim, sem dúvida alguma, é, é, é um profissional fenomenal. E essa sua negociação do Grêmio com o City Football Group né, ficou na casa dos 6 milhões de euros, mas tem cláusulas que podem é, elevar o valor para mais de 20 milhões de euros. Né? Você... Como a peça central de toda essa negociação. Você está por dentro de todos esses detalhes que, que tem no contrato? Ah, a gente sempre está por dentro do, do contrato, né? Então, essas cláusulas aí, meu empresário fala também que está dentro do contrato. Então, Mas eu não ligo muito para essas cláusulas aí que estão tá aí no contrato. Eu sempre pego o meu futebol para manter meu nível de, de carreira. É, para o seu clube atual o Lomel para o Grêmio para o Manchester City o importante é você jogar estar em campo ter boas atuações e evoluir e esse planejamento né porque é pelas notícias divulgadas né o City o City Football Group tem esse planejamento contigo você agora está na segunda divisão belga jogando pelo Lomel na próxima temporada a intenção é subir o nível de clube dentro dessa estrutura do City Football Group ah, ainda não sei eu tô trabalhando para isso que eu tenho primeiro eu tô focado aqui no nome para fazer uma, uma grande temporada uma grande competição e em maio nas férias descansar e pensar em no, no meu futuro o Diego, tudo aconteceu muito rápido né a gente está falando poxa você tem só 19 anos é, conquistou o mundial com a seleção brasileira já, foi, já saiu do futebol brasileiro saiu do Grêmio da base fez, faz parte agora da estrutura do Manchester City como é que fica a tua cabeça né com tanta coisa acontecendo e tão rápido Ah foi muito rápida a vinda para Europa com com 19 anos eu vim jogar na Europa né que é um sonho de, de cada criança e ninguém imagina vir jogar na Europa tão cedo assim, mas a cabeça fica tranquila também, que era o meu sonho jogar aqui na Europa e graças a Deus eu pude vir jogar na Europa com 19 anos. E então agora é trabalhar forte para ser reconhecido aqui na Europa. Mas a sua primeira grande experiência no futebol para valer foi o título mundial sub-17 com a seleção brasileira, né? Ah, sim, sim, aquele título ali foi inesquecível na minha carreira. Foi um título que todos os meninos queriam ter, que é a Copa do Mundo. Então, fiquei muito feliz e foi um, um dos títulos que me trouxe até aqui para a Europa. E aquele grupo da seleção brasileira, né? Havia um clima muito bom entre vocês também, né? Ah, era um grupo muito unido, sabia o, o que queria nessa Copa do Mundo. A gente tinha batido. Atlético no sul-americano que a gente não conseguiu passar, mas teve essa oportunidade de, de jogar na no o mundial no, no Brasil, então é. a gente se uniu mais ainda e falamos que iríamos ganhar a Copa do Mundo e graças a Deus a gente conseguiu. Como é que foi seu início no futebol, lá em Salvador, na base do Vitória? Ah, eu tive, tava tendo uma peneira lá no Onde eu morava lá em, em, no Bonfim. Então eu fui com o meu primo fazer esse teste e de 100 pessoas só passaram eu. Nossa. Quantos anos você tinha? Eu tinha uns 14, 13. Ah, já foi. Não foi tão moleque, né? Tão criança, né? Você começou ali já adolescente, né? Sim, sim. Comecei, eu comecei antes lá no, na escolinha que tinha onde eu morava, é. que era o Madrid, que. Eu sou muito grato a, ao Madrid, ao Cléomário lá que sempre me deu todo o suporte. aos meus pais também que sempre esteve comigo, a, sempre acreditou no meu no meu futebol, sempre me colocava para frente e nunca desistiu de mim, então eu sou muito grato a eles. E isso é isso que começou. Você, se você chegou no Vitória, né, com 13 para 14 anos, essa é saída para a Europa se torna ainda mais rápida, né? Porque a gente está falando de um período de, de cinco, seis anos de clube de futebol e aí de repente você já tá passando pelas mãos do Pepe Guardiola. Definitivamente é uma tá tá, tá mil por hora, né? Aí olhando para essa temporada agora, você já disse né? Que no começo foi mais, foi um pouco difícil a adaptação. Mas agora está andando bem? Agora você está se sentindo bem dentro de campo. Como você lida em relação à comunicação? Como que é a comunicação com os seus companheiros e com a comissão técnica também? Ah, essa temporada está sendo muito boa, de muito aprendizado. Eu estou conseguindo desenvolver meu futebol muito bem. E a comunicação é um pouco complicada, né? mas a gente tenta falar algumas coisas em inglês fazemos aula de inglês no clube. Eu faço aula de inglês também fora, aqui em casa, com o professor. E também tem um auxiliar técnico que, que chegou agora, que é brasileiro. Então, está sendo um pouco mais fácil. Ele está ajudando a gente bastante. E está sendo melhor para a gente dentro de campo. E, recentemente, os jogadores do City, né, os brasileiros, estiveram acompanhando uma partida sua, né, do Homem. Sim, sim, foi... A visita deles que vieram jogar aqui em bruxa e nessa mesma visita aí eu pude fazer meu primeiro gol como profissional, então foi um dia marcante na minha vida. Falou com o Gabriel Jesus depois? Falei, falei. Um cara sensacional, gente boa demais. E assim, para entender, hoje você está emprestado ao Lomeu, que pertence ao City Futebol Group, sob a administração. Tudo com foco principal no Manchester City. Há contato dos clubes, há contato do pessoal do Manchester City, do City Football Group contigo. Como que é feita essa observação? Ah, que tem um cara do do grupo City que fica cuidando da gente aqui. Então, creio que a todo treino, a todos jogos, ele está mandando relatório para o Manchester City. Seu objetivo, naturalmente. É voltar para a Inglaterra, se tornar jogador do City dá dar certo na Premier League, né? Estou ah, trabalhando muito para chegar esse dia focado para que esse dia um dia vai chegar. Boa, Diego, te desejo boa sorte então, tá? Tanto aí na Bélgica como na sequência da sua carreira na Inglaterra ou em outro clube do grupo. Muito obrigado. Valeu, Diego. Valeu, agradeço. Faltou ele participar do futebol no mundo na época da televisão para se soltar um pouco mais, né, Gustavo? Sim, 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 mas é um garoto muito, muito talentoso. É, acho que acho que vai vingar, vai dar certo, vai, vai, vai virar jogador bom, viu? É isso, meus amigos. Deu tudo certo. Em uma hora você ficou sabendo de tudo da UEFA Champions League depois dessa penúltima rodada. Semana que vem tem mais, né, Léo? Semana que vem tem mais com 59, segunda-feira. Vamos tentar repercutir o sorteio da repescagem que vai pegar fogo, hein? Boa, boa ideia, boa ideia. Segunda-feira estaremos aqui mais uma vez. Tchau, Gustavo. Valeu, ó. Mandar um abraço para o Caio Benevides, que enquanto gravávamos o programa, mandou mensagem para a gente no podcast, falando que está ansioso pela publicação do programa desta quinta-feira. Ah, já, já, Caio. Valeu. Você vai ouvir no seu agregador favorito com imagens. O YouTube vem aí. Um especial. Aliás, calma, não é só um especial, não, que vem aí nos próximos dias. Tchau, Bira. Opa, tchau, tchau. É, até segunda-feira, que vai estar quente. E Betose, a gente não vai tentar repercutir, a gente vai repercutir, tá a gente consegue isso. A gente não precisa tentar. <laughs> tá bom, tá garantido, então. É, aqui, sempre dá, aqui sempre dá certo. Então, Semana é que vem tem d'Or também, hein? Transmissão ao vivo dos canais esportivos do Grupo Disney, segunda-feira. 4 e meia da tarde. Também é parecido com Bola de ouro. de ouro. Tem nome em português, tá, Gustavo? Mas é o nome do, do, do é, preto, do soube, na escala Na escala chegou Ballon do, do o Ballon d'Or. Do, <laughs> do mesmo jeito... Que, do mesmo jeito que o Eurovision tem um nome em português. É o Eurovisão lá em Portugal. Chupa! <laughs> a gente não tá em Portugal. <laughs> Olha só. Então, <laughs> temos um encontro marcado segunda-feira que vem com a edição de 59. Em dezembro, um especial. Você vai ver ao vivo no YouTube. Calma. Com convidados. Ah, né? Estamos aqui tentando levar convidados. O um programa ao vivo. Você vai ver. E também tem outras coisas legais aí nos próximos dias. Segura a onda que tem muita coisa legal nos próximos dias aqui no podcast do Futebol no Mundo. Valeu, gente. Bom fim de semana e até semana que vem.